Menina de Seva. Minha estima de cobrir a rede. Saindo no meio da bola de rede, me pediu que eu conta de 5,000. Me conta de 5,000. Ela saindo me pediu, não abri a rede. Não, não, listen, senhor, listen. Sorry, mam, sorry. Ele é na gonga. Ele não na miss. O que é que me pega, senhor? O que é na mam? O na miss lá, o que é que me pega, senhor? Não, não fazia vídeo bila shot com ninguém, mas eu vou doar o singuizo a pôr, não sei dia. Eu não tinha que comprar um bairro só para fazer challenge, senhor. Na missile wet challenge, challenge, é tic tic. Challenge é quando o missile na wet. Que jogo de magi? Quando não me engalia aí, eu não tava com o pega, senhor. Não, não, pana. Alô? Otis? Otis, a menina russiana me largou. Ei, ei, mano.